Olá pessoal, eu sou a Tia Cir, estou aqui hoje para ensinar a vocês como fazer o seu background personalizado. Bora lá? Primeiro vamos escolher o um background animado em vídeo. Escolha o vídeo de sua preferência. Clique em compartilhar para copiar o link. Acesse o Google Baixar vídeos no YouTube. Pessoal, eu não tenho um link específico para indicar para vocês. Eu entro naquele que der certo. Colo o link do vídeo e clico em baixar. Espero aparecer a notificação que o vídeo foi baixado. Agora eu vou usar o aplicativo KineMaster. Clico nesse círculo maior para adicionar o plano de fundo. Escolho a primeira opção de resolução. Ele vai direcionar a minha galeria. Lá eu vou em Downloads uhum. para acessar o vídeo que eu baixei. Clico nele para adicionar. Eu também tenho a opção de aumentar a imagem do fundo, tá? É, eu vou selecionar a barra. Depois eu vou nesse botãozinho aqui do meio, que tem uma foto sobre a outra. E com o dedo na tela eu aumento. E aí eu clico nesse sinalzinho de igual, quando está o tamanho certo, para a tela não ficar movimentando, para ela ficar do tamanho certo que eu quero durante o vídeo todo, tá? Agora eu vou adicionar uma imagem em camadas. Eu vou adicionar uma imagem com fundo PNG que eu fiz pelo Eraser. Se vocês se interessarem como eu faço essas imagens em PNG ou uso o Chroma Key, eu vou estar tá deixando o link dos vídeos na descrição do, desse vídeo. A barra da imagem selecionada, eu vou arrastar até o final do vídeo. Assim eu também faço com todas as imagens que eu quero que fique até o final do vídeo. Sempre que for para adicionar uma nova imagem, é clicado em camadas. Uhum. Agora eu vou adicionar um GIF que eu salvei. Então eu vou abrir a pasta do GIF. Novamente arrastar a barra até o final do vídeo para que esse GIF apareça no vídeo todo. E assim eu vou adicionar outras imagens, como eu adicionei aqui mostrei para vocês, e vou dar uma paradinha no vídeo para não ficar tão longo. As imagens adicionadas e a música também adicionada. Eu seleciono a música e, a, e vou baixar o volume. Agora vamos colocar legendas. Vocês também podem mudar o formato ou a cor. Caso vocês queiram alterar a escrita, é só clicar no tecladinho que aparece aqui. Vocês também pode dar animação à legenda, como entrada ou saída, ou o modo que quer que ela fique aparecendo durante o vídeo todo. Vocês também podem narrar o vídeo, assim como eu estou fazendo. Bem, pessoal, por hoje é só. E se você gostou desse tutorial, se inscreva no meu canal, ative o sininho de notificações e deixe o seu like. Tchau, até o próximo!